do Corinthians, que amanhã encara o 15 de Piracicaba pela última rodada da fase de grupos do Campeonato Paulista. Por conta do desgaste dos jogadores, o técnico Tite deve poupar os titulares para o duelo dessa quarta-feira. E ontem, quem conversou com jornalistas foi o zagueiro Felipe. Adriano Dolfi acompanhou. A cambalhota de outro dia ficou no passado. Felipe adotou uma cambalhota genérica para agradar, sabe quem? O professor Tite. A não dar esse mortal. E aí eu fiz uma brincadeira. Só dei a roladinha para que ele não fique mais preocupado. O zagueiro Felipe deverá ganhar um descanso para a próxima rodada. Na partida contra o 15 de Piracicaba, o técnico Tite deverá utilizar uma formação alternativa em campo. Mas quem pensa que o clube irá entrar em campo para cumprir tabela, se engana. Se vencer o duelo em Piracicaba, o Corinthians garante a chance de disputar o segundo jogo da final em sua nova arena. Cada jogo é um jogo. E a gente vem mostrando a equipe muito mais madura e uma equipe firme. A equipe vem crescendo a cada jogo. E o professor Tite coloca na nossa cabeça que tem que pensar no próximo jogo. E isso, com isso que a equipe cresce. Além do 15 e da ponte das quartas de final, o Corinthians ainda tem um outro adversário, o cansaço. O professor coloca na nossa cabeça que tem que se recuperar, se alimentar bem, manter a cabeça boa, para que isso não aconteça e sempre estar focado no jogo. Mas o desgaste é normal e isso aí vai acontecer comigo e com meus outros companheiros. Mas é manter a cabeça boa para que isso não aconteça, Márcio.